Tertúlia. Meu, boa tarde a todos. Hoje é dia 3 de janeiro de 2017, é uma terça-feira, e o nosso verbete é de número 3.987. Ele tem 5 páginas, 51 elogios e 17 máximas. E o tema de hoje a ser debatido é a pseudo-isenção da responsabilidade intermissivista, da especialidade proexologia. E o nosso verbetógrafo de hoje é o Luiz Cláudio Cândido, que é graduado em Administração, brasileiro, natural de Santos, São Paulo, voluntário da Conscienciologia desde outubro de 2015 e tenepsista desde abril de 2016. Antes de entrar aqui no verbete, eu quero desejar um excelente 2017 para todos, com muita calma, harmonia, paz, saúde, claro. E votos de dias melhores para o planeta, não é verdade? Então vamos lá. Aqui na definologia, a pseudo-isenção da responsabilidade intermissivista é a condição falsa, equivocada e errônea de a consciência, homem ou mulher, considerar a possibilidade de livrar-se, eximir-se ou desobrigar-se das responsabilidades quanto aos méritos adquiridos ao longo da série Axis e aos para-deveres assumidos no curso intermissivo pré-ressomático, vinculados à consecução da autoproexis enquanto mini-peça do maximecanismo multidimensional interassistencial. Agora, aqui na pensenologia, o holopensene pessoal da responsabilidade intermissivista, o holopensene proexista. E aqui na fatologia, a autofuga da tarefa intermissivista, o descumprimento proexológico, o medo de ser feliz na consecução da proexis, o ato de buscar informações somente por curiosidade, o auto-engano de o tempo estar à disposição, o adiamento das decisões, as marcas negativas do passado influenciando no presente, as possíveis personalidades em vidas prévias demonstrando trafores inoperantes, a verdade vista de frente, o autoempurrão pontual, o sabor do avanço proexológico, as ideias inatas, a visão ampliada. Aqui na parafatologia, a lógica multidimensional por trás dos parafatos, o aceno dos amparadores extrafísicos dando pistas do trabalho a ser feito. Os amparadores extrafísicos de prontidão à espera do pequeno gesto de assunção da tarefa. O recado implícito nos parafatos. A condição negligenciada de mini peça no maximecanismo multidimensional interassistencial. Agora, aqui na divisão detalhismo, a gente chama a atenção que tem 27 sessões, o que configura aí o máximo para a divisão, mostrando aí o nível de aprofundamento, né? E aqui na argumentologia, a gente tem uma listagem de posicionamento com 15 aspectos autolibertadores passíveis à consciência interessada para a soltura das amarras pensênicas da pseudo-isenção da responsabilidade intermissivista. E aqui na remissologia, a gente destaca autocomprometimento, função do intermissivista, periferia conscienciológica, princípio da responsabilidade interassistencial. E aqui na frase enfática, as justificativas infundadas, advindas da pseudo-isenção da responsabilidade intermissivista, podem impedir a manifestação dos atributos assistenciais qualificados no CI pré-ressomático. E aqui na questionologia, você já assumiu a responsabilidade intermissiva a qual lhe foi conferida? No teste de avaliação pessoal, pela escala simples de 1 a 5, em qual grau se encontra quanto à proatividade autoproexológica? Aqui na bibliografia específica, a gente destaca então que nós temos duas fontes bibliográficas. Agora vamos aqui à mega-análise feita pela equipe da Enciclosapiens.
professores Marilene Raganin, Cláudio Monteiro e Maria Zilá Padilha. Aporte, retribuição, para obrigação, autoproexis para dever. Equívoco, autofuga, renúncia, autodesistência para compromisso. Pseudo-desobrigação, autossuperação, incongruência, automimese, insensatez. Interprisão, obnubilação, discernimentologia, internissiologia, proexologia. Muito bem. Agora vamos lá então, Luiz Cláudio, a gente quer ouvir você aí sobre alguns bastidores do verbete. Bom, boa tarde a todos. Eu também desejo um feliz 2017. Bom, esse verbete, eu acho que ele está completando o primeiro verbete que está até na remissionologia, que é o periferia conscienciológica. Tem muita relação, né? Eles são primos, né? Só que esse daí, o que acontece? Esse periferia, até quando eu ia retomar aquele verbete de 2012, o espelho conscienciológico, conversei com você e veio aquele insight do periferia, né? Quando eu retornei à Foz do Iguaçu, eu retornei com o objetivo de dar uma acelerada no processo. Isso não quer dizer atropelar, acelerar o processo devido ao tempo que eu acho que eu deveria ter chego antes à conscienciologia. E esse periferia eu identifiquei certas coisas. E de lá para cá, está fazendo quase um ano do verbete, eu percebo que eu já avancei bastante. Esse verbete, essa isenção, eu estou começando a assumir essa responsabilidade. Eu estou fazendo a reaprendência, né? Eu estou voluntariando na Conscius, eu já estou no Recim 1, então a visão está ampliando. E eu também não atropelo. Eu programo as coisas, eu não sou de fazer a coisa de sentar e fazer programação, que eu tenho essa deficiência, esse trafar, mas mentalmente eu me programo e eu vou e faço. Então eu acho que eu estou começando a fechar um ciclo dessa periferia e isenção, e até no segundo 40 manobras que eu fiz com o Mário, que eu perguntei para ele me falar uma palavra só, né? Nesse segundo ele falou responsabilidade. E isso eu venho fazendo de acordo com as minhas possibilidades. Ainda tem muita coisa para ser feita, mas é isso que eu percebo. E percebo isso em mim e percebo também na convivência que tem aqui, entendeu? Que eu acho que tem pessoas que têm muito potencial e elas não aproveitam, entendeu? Ou por um motivo ou outro que cabe à pessoa enxergar, né? Como no meu caso. Tem muita coisa ainda que eu não enxerguei. Até aqui o que eu estou enxergando é isso. E com isso eu estou Tem avançando. que ir aos poucos mesmo. E conforme eu penso o seguinte, né? Conforme você vai avançando, às vezes uma estrada nova que você não conhece, você só vai começar a conhecer a partir do momento que você está caminhando à frente, né? E os amparadores, eles vão te ajudando, entendeu? Eles vão te mostrando o caminho, ele vai se desenhando. E às vezes tem a fase preparatória, que é a base, né? Que às vezes você precisa de uma base para sustentar o que está por vir, entendeu? E a gente Claro. não sabe o potencial que nós temos. O que que a gente combinou? Eu não tenho retrocognição, eu não tenho projeção lúcida, entendeu? Então eu não tenho essa. E talvez se tivesse fosse estragar. Então acho que eles fazem tudo do jeitinho certo, né? Mas Não é pode isso. assustar o passarinho, É, né? Como senão. dizia o professor Valdo, que é uma enfim, um dos recursos, né, que os amparadores utilizam de omitir algumas realidades para a gente não recuar assustado, às vezes, com a responsabilidade que tem pela frente, né? Eu penso que isso é bem sério, assim, em geral, assim, na nossa Max Proexis, né? É a construção da base, né? Porque se for colocar um peso maior do que aquela base sustenta, ela vai ceder. Então, se essa construção da base criando uma estrutura firme, vai vir o peso adequado, que os amparadores Exatamente. não vão te trazer coisa que você não sustenta. Exatamente, com certeza. Então vamos lá, Luiz Cláudio, aqui na estrangeirismologia, na página 6, logo na primeira linha, ele pergunta por qual motivo a inaceitação dos feedbacks traforistas é encontrada em tantos intermissivistas. De onde vem essa menos-valia? O que que você pensa?
Eu acho que isso daí pode ser uma baixa autoestima da pessoa, de se não achar capaz de ter esses trafores, né? Pode ser de vínculo religioso, né? Com certeza, né? Com certeza, uma hipótese, né? Do vínculo religioso, mas... É verdade. Né? Então, eu acho que a pessoa não aceita, ela tem esse receio. E, às vezes, até esse trafor pode levá-la a uma responsabilidade. É. Entendeu? Que ela tem isso e, com isso, ela vai assumir alguma coisa. E, talvez, ela recue e não queira nem aceitar, né? É, isso aí eu penso que é bem comum, realmente. É mais confortável, isso, né? Isso aí quer ficar naquela ficar zona na de conforto. Ficar na vitimização, não sei isso, não tenho tantos trafores e aí fica ali na zona de conforto, na periferia, né? Na zona de conforto, e não assume, né, o que precisa fazer. Agora, aqui na Fatologia, na página 7, na terceira linha, quais as principais causas do surgimento da autodesistência proexológica e do medo de ser feliz na consecução da proexis? Como se o intermissivista estivesse se auto-sabotando. Essa autodesistência e esse medo de ser feliz, eu acho que uma completa a outra, né? Essa autodesistência, a pessoa é que tem que identificar e procurar, através de autopesquisa, de fazer as recins, né? Verificar o que está causando isso nela. Né? Primeiro, ela tem que ter a certeza se ela é intermissivista ou não. Se ela for intermissivista, eu separei algumas ortopensatas aqui do curso intermissivo, que ao longo aí da tertúlia eu vou ler. E eu acho que, se a pessoa é intermissivista, ela tem que procurar identificar nela isso. A partir do momento que ela assume que é intermissivista, aí ela tem que decidir o que é que ela vai fazer. Entendeu? Porque o intermissivista, ele tem os compromissos, né? Então, quer ver, tem uma ortopensata interessante em termos de trafores, que é essa aqui, até, ela está até ligada na fatologia do o potencial desconhecido, que é a ortopensata. As neoverpons representam os trafais para o intermissivista. Então, é muito interessante essa ortopensata, porque o intermissivista ele vem preparado do curso intermissivo, ele não acessa essas neoverpons, entendeu? Por medo ou por vários motivos. E se ele for em frente, fizer as recins, os amparadores vão ajudar, vão dar aportes que eles consigam ter essa conexão, né? Aí tem uma série de fatores que podem levar a isso, mas não tem um específico que eu possa dizer. De modo dizer. Algum. Agora, Luiz Cláudio, você não acha que é bem comum, assim, que a gente vê, às vezes, a pessoa tem dificuldade, você vê que tem a pressão de assediador em cima da proexis, e ela foge, ela não banca, entra aquela questão da pessoa se amedrontar com os assediadores e esquecer dos amparadores, né? Porque, imagina, a pessoa proexista, a pessoa intermissivista, tem muito amparo. Imagina a quantidade de amparador que tem querendo que a gente dê certo. Né? Mas a gente acaba, eu também me incluo nessa, a gente acaba olhando mais o negativo do que o positivo. Pois é, então é uma coisa assim, não sei, mas eu penso que tem uma questão de uma forma, de uma... A gente tem um passado mais nosográfico que o meu estático, né? Mas, em geral, é isso, né? A gente só um pouco estudar aí a história do planeta. Tem saldo positivo? Claro que tem, senão a gente não estava aqui. Mas parece que tem um apego, assim, a alguma coisa que não deu certo no passado, um vínculo com companhias extrafísicas, patológicas, e a pessoa se enrola ali, né? Não pensa naquela janela do curso intermissivo, na janela dos amparadores, força que a gente tem no fundo, com que seja pequeno, mas com percentual de inteligência evolutiva que a gente tem, né? Olha, então eu vou dar uma sugestão de modo geral.
Claro. Isso daí eu tive insight antes de vir para cá, de assistir as tertúlias do professor Valdo, todas da intermissiologia. Uhum. De antes de vir de Santos para Foz do Iguaçu. Ah, sim. Então, é. E boa. E o que que eu fiz? Eu comecei a assistir essas tertúlias, algumas eu digitei, e aí eu comecei a ter vários insights, várias inspirações, entendeu? E a coisa mudou. Eu gosto muito de estudar intermissiologia. E, por exemplo, o livro de O Léxico de Orto Pensatas, a parte de intermissiologia, aquelas Orto Pensatas, faz a pessoa refletir muito. Então, se a pessoa começar a ler essas Orto Pensatas e refletir sobre isso, sendo intermissivista, ela vai ter conexão. E ela vai começar a refletir e pensar, entendeu? O que que ela pode fazer para pegar o caminho, entendeu? Iniciar esse caminho. Não vai ter nada pronto. Ela vai ter que ter o autoenfrentamento, né? Que existe até o Orto Pensata que diz que a consciência intermissivista ela está preparada para fazer recins constantes, né? Então, é o caminho, não tem jeito, né? Agora, na fatologia também, na décima linha, ele pergunta como podemos descobrir mais a respeito do nosso potencial desconhecido para atuarmos melhor com ele. Então, eu acho que tudo isso que eu estou falando envolve essa descoberta. Eu acho que não tem uma coisa pronta, é uma construção. A recim leva você a ficar mais homeostático. A sua psicosfera vai ficar melhor, você vai ter mais acesso aos amparadores. Com isso, você também vai estar assistindo os assediadores do passado e a sua psicosfera vai melhorando, a sua pensenidade, a ortopensenidade. Com isso, você vai vislumbrando outros caminhos, outras perspectivas, vai tendo insights de alguma dinâmica específica ou de algum curso, que você tem um insight, aí começa a ter conexão, sincronicidade, estuda uma coisa ou outra, se especifica, e com isso você vai avançando. Então, acho que depende muito, porque não tem proex igual, né? Cada proex é individual, cada consciência é única. Então, eu acho que a conscienciologia, as pessoas, os intermissivistas, cada um vem fazer uma parte. Eles são versáteis, mas eles têm uma especialidade, um caminho a seguir, né? Então, o que um faz bem, eu não faço tão bem. Eu posso fazer, mas ele faz melhor, entendeu? Então, essa descoberta depende muito do autoesforço, do autoenfrentamento e com esse se conectar com o amparo, que o amparo está aí para ajudar, né? E aí eu lembrei, né, Luiz, que a gente na CCC tem muitos recursos, né? Você mesmo agora voluntariando na Consys, né? Os recursos todos da conscienciometria, da própria Apexis, né? E são muitas as técnicas para a gente descobrir esse veio proéxico, né? Eu acho que a pessoa tem que fazer uma definição do que é que ela quer. Por mais que ela erre, se ela colocar um objetivo, nesse caminho desse objetivo, vai alinhando, né? Ela vai alinhando, ela vai percebendo, não é por aqui, é por ali. É, porque ele perguntou sobre o potencial desconhecido, né? E então, a gente tem várias técnicas interessantes, né? A própria conscienciograma, aqueles atendimentos da Apexis, né? Para você ajudar você a descobrir o que você tem de talento que você vale não sabe tem ainda. Uma coisa, né, que eu acho que vale a pena colocar aqui é assim, a experimentação, né, de coisas novas também. Que às vezes você está lá fazendo a mesma coisa sempre, aham, tendo os mesmos resultados. Bem lembrado, Ana. E para você perceber outros talentos que você tem, você faz outras coisas diferentes daquelas que você já faz no cotidiano. E aí você vai ver novos trafores, coisas que você nem imaginava que você tinha, vão aparecer e você vai perceber esse talento para essas coisas. Por isso que é importante experimentar. Quem está no caminho tem que experimentar bastante. E aí vai se construindo. O próprio processo intermissivo, o que levou a gente para o processo intermissivo, de acordo com algumas ortopensatas do professor Valdo,
são os nossos megatrafores. Esses megatrafores, as nossas maiores habilidades que nos levaram para o curso intermissivo. Então, elas são a base de estruturação do nosso caminho aqui também. Eu acho que são, se a gente pegar, né, te levar a considerar fortemente esses trafores que a gente tem, a gente vai caminhando aí para conseguir observar qual é a nossa especialidade, enfim. Vai se encaminhando. Vai, né? Se encaminhando. É aos poucos, conforme o Cláudio comentou. Agora, se permite. Alô, se me permite, eu acho muito bacana o tema, e eu acho que é o seguinte, dentro da psicologia já tem diversos estudos, isso também desde a filosofia, desde a antiguidade, sobre temas sobre fracasso, omissões, o porquê as pessoas não conseguem cumprir aquilo que elas gostariam, e agora ainda mais no início de ano, todo mundo fala, né, problemas das pessoas não conseguirem cumprir as metas que desejam e tal. Então, eu acho que existem N possibilidades e variáveis e um estudo muito aprofundado que cada pessoa acha que pode fazer. E é difícil responder a cada um assim, tipo, por que isso ou por que aquilo? E eu acho que aí é chovendo molhado. Eu acho que tem uma coisa que é talvez o diferencial do teu verbete, na minha opinião, é assim, estudar os fracassos, tem alguns livros espíritas que falam muito dos processos extrafísicos, um deles é o Mensageiros, do André Luiz, que eles reuniam logo nos primeiros capítulos falando, das pessoas que fracassaram naquilo que elas desejariam cumprir. O diferencial é que a pessoa chegou no curso intermissivo. Então, essa análise toda, ela, assim, a princípio foi feito, né? Esses conhecimentos de psicologia, de filosofia, de entendimento da vida humana, ele já é muito antigo. Então, a princípio, isso foi feito, ainda mais extrafisicamente. E aí a pessoa chega aqui, eu acho que talvez o cerne é o que leva ela a chegar, acho que você colocou também dessa pensata, né? A gente chegou lá no intermissivo por uma questão dos trafores, mas o que leva a pessoa a chegar aqui e, por N motivos, ela sair, ela não cumprir aquilo que ela deveria. Acho que foi até uma questão, uma vez, que a gente trouxe, muito complicado. Tinha pessoas, inclusive, que escreveram livros. E depois ela diz tudo aquilo. Ela veio... A gente tem pessoas aqui com alto nível, assim, teoricamente, intelectualidade, até vinha com parapsiquismo. Mas algum motivo leva com que a pessoa, daqui a pouco, ela diz tudo aquilo. Ela vai para trás, ela joga no buraco. Ah, tem uma horta pensada aqui que diz o seguinte... Os intermissivistas já possuem o certificado de pós-doutorado quanto aos recebimentos de aportes evolutivos. Agora é necessário serem graduados em doações. Assuma, não suma. Entendeu? Então, esse potencial desconhecido, se a gente não trilhar um caminho para ir a encontro de, a gente não vai descobrir, porque não vai ter nada pronto para a gente. Entendeu? De chegar e falar, o teu caminho é esse. Quando você estiver próximo, você vai perceber ou vai acontecer alguma coisa, né? E é um tema que talvez, eu te coloco assim, que é muito de refletir. Eu acho que essa tertúlia é um tema para se refletir, porque se nós formos ver da criação algumas pessoas, a Flávia estava aqui também quando chegou, a Dulce, as pessoas que chegaram aqui logo no início, a gente for ver as pessoas que estavam aqui no desenvolvimento do CEEC, de 2002, as pessoas que acompanharam as primeiras tertúlias, pessoas que eram extremamente assíduas, com alto potencial, e a gente às vezes desconhece, não sabe mais o que aconteceu, não estão mais aqui, por N motivos que levou com que a pessoa, aí você colocou as justificativas injustificadas na parafatologia. Acho que talvez, assim, tem várias desculpas, coisas que as pessoas tentaram criar, a vida foi enrolando. É porque a pessoa não assume, né? A minha vida enrolou antes de chegar. Agora eu estou desenrolando. Muito bem, vamos em frente, né? Agora, Luiz Cláudio, aqui na exemplologia, na página 9,
Você poderia comentar a pseudo-isenção da responsabilidade intermissivista branda e grave? Mesmo a branda, mesmo que mais leve, não nos isenta do compromisso intermissivista. Como superar essa situação? Primeiro ela pede para você comentar em geral, aí a exemplologia. Tá, eu acho que, veja bem, a diferença entre a branda e a grave, eu acho que a grave é quando a pessoa tem a certeza absoluta, já identificou e ela fala, eu não quero, né? E se afasta, né? Por N motivos, né? A branda, ela vai ter um alívio, de certa maneira, mas não deixa de ser uma isenção, não, uma pseudo-isenção, porque ela está deixando de assumir, está faltando alguma coisa para ela ter essa certeza, algum passo que ela está faltando dar, entendeu? Alguma dificuldade que ela está encontrando. Às vezes a pessoa pode estar encontrando uma dificuldade e por algum motivo ela não pede ajuda, né? Aí pode ser por ego, pode ser por medo, por vergonha, por se sentir inferior, entendeu? De estar no grupo. E aí disso ela deixa de deslanchar e fica estacionada um tempo. Até que aconteça algum fato, entendeu? Que cause e que ela consiga se libertar um pouco e avançar. E a grave, eu acho que só com essa mais grave, só com um fato mesmo grave que faça com que ela caia na real e veja o que, que ela está perdendo, né? Porque o intermissivista, eu acho que outro dia, acho que foi no dia 31, eu estava com a Ana Flávia, e a gente tinha saído do Mufato, aquela coisa, todo mundo comprando, né, as coisas, e no carro eu falei para a Ana Flávia, a gente tem que agradecer de ser intermissivista. Olha a visão que a gente está vendo esse dia e olha a visão geral das pessoas, como é que elas lidam com isso, entendeu? Então, só esse fato, esse diferente, não somos melhores, mas o valor que a gente dá para algumas coisas, totalmente, que a gente chegou até a dar, e hoje elas estão recicladas, né? Você está com outros pensamentos, outros objetivos, e aquilo ali já não fica, você não fica preso àquela materialidade, àquela intrafisicalidade. Então, isso daí já é um prêmio, né? É um mérito que você teve, que você conseguiu pela tua FEP, que você chegou no curso intermissivo. Aí você se esforçou ao longo dessas vidas, aí chega aqui, você é intermissivista quando vem para cá, principalmente aqui em Foz do Iguaçu, né? Que você tem essa estrutura toda, e aí você larga de mão, né? Tem uma ortopensata do Valdo que ele fala, que me chamou muita atenção, porque ela fala exatamente sobre isso, assim. Você, o intermissivista, chegou lá no extrafísico, né, de soma, chega no extrafísico. Ele é completista ou ele é incompletista? É como se não tivesse meio termo assim mesmo, sabe? Porque para nós a situação é mais significativa. Nós conseguimos chegar aqui. Aí o Gabriel estava comentando lá, né? Nós chegamos já tem um tempão. E o que, que a gente está fazendo com isso? Né? Então, quando a gente não banca os assediadores, a gente fica fugindo, ou a gente às vezes fica numa zona de conforto, voluntariando mesmo. A gente fica voluntariando numa zona de conforto. E aquilo ali, o tempo vai passando, a gente acha. Quase de. Naquela versão, né? De auto-engano. É um auto-engano. É meio que bater ponto, né? Sim. Vai lá, bate ponto. Ah, não, eu estou voluntariando todo dia e tal. E aquilo ali. Quando ela vai perceber que não é bem aqui, não é bem assim, e que tinha um monte de coisa que estava ligada à própria reciclagem, auto-reciclagem, né, que é o processo da evolutivo, e ela está deixando mão, né, porque ela está lá no auto-engano. Né. E aí exige, e eu vejo também assim, a questão do desconforto, da gente lidar com as nossas próprias dificuldades, com os assediadores, com tudo isso que faz parte do processo de evolução. Né? Então, não adianta ficar lá todo confortável. Está todo confortável, então mexa-se, porque tem alguma coisa bastante errada. Né? Essa ortopensata que a Ana Flávia está dizendo é essa aqui. Após a segunda dessoma,
a consciência intermissivista se apresenta em uma de duas condições evolutivas, dois pontos, completistas ou desertora. Simples assim. É. Você quer perguntar? Alô. Eu gostaria de retornar lá na definilogia, se possível, na definição. Eu gostaria de entender qual é a linha de raciocínio que você utilizou e, se possível, com exemplos, para chegar nesse conceito da pseudo-isenção. Como é que você chegou, como é que você chegou na construção desse raciocínio e como que tu pretende utilizar isso para dinamizar o processo evolutivo, alguma coisa assim? Olha, a isenção, por exemplo, eu vou lá de novo em orto pensata. Tem uma orto pensata aqui que eu coloquei no verbete. Isenção, a consciência intermissivista, em tese, não tem mais direitos a reclamar, mas somente deveres a cumprir. Já foi privilegiado ao participar do curso intermissivo e, por isso, deve abrir mão ao máximo de seus posicionamentos egóicos, sobreparar os conflitos alheios e assistir aos outros como puder. Então, veja bem, essa orto-pensata aqui, se você é intermissivista, entendeu? Você já não tem direito. Não estou dizendo que eu faça isso, não, viu? Eu estou a caminho, entendeu? Você não tem mais direito. Se você reconheceu, se você usar a lógica, não tem jeito. Tudo que você for falar são justificativas e injustificáveis. Entendeu? Então, é na definologia, a condição falsa, né? Porque é uma falsa. Se você está dizendo que é uma pseudo-isenção, você não pode se isentar. Você não tem responsabilidade, você não é intermissivista. Você não ganhou um aporte? Você não veio aqui para fazer assistência? Você não pode se... Equivocado, você está se equivocando. Errôneo. É um erro seu de discernimento, de análise, de reflexão. E considerar a possibilidade de livrar-se. Como é que você vai se livrar de um compromisso que você assumiu e ressomou? Não tem jeito. Eximir-se, também não pode. Desobrigar-se, também não. Então, não tem jeito. Agora, a ideia da pseudo, né? Entre aspas, né? Entre aspas, né? Porque... Não tem jeito. Vixe, está isento, né? Quer dizer, que a pessoa vai conseguir se isentar dessa responsabilidade. Não existe. Daí eu acho que é pseudo. Daí vem o pseudo, né? Tudo bem? Podemos seguir? Deu. Agora, na fatologia... Eu estou nessa também. Na fatologia, Luiz Cláudio, na página 7, sétima linha... Você poderia expandir e exemplificar a autocalúnia, desqualificando o próprio Trafor? Aquela, mais ou menos, em cima da... Logo, acho que foi a primeira, né, pergunta, que foi da... Já teve uma outra que tangencia, né, esse tema, né? Essa autocalúnia, eu acho que é você ter aqueles pato-pensenes, entendeu? Dizendo que não consegue, que não pode, que eu sou fracassado, que uma série de coisas, entendeu? E que você acaba se limitando. E aí, o que você, por que que você faz isso? Aí é uma auto-pesquisa que você tem que fazer, né? Aí existem todas essas técnicas e ICs aí que você pode procurar cursos para tentar identificar por que que você está agindo assim, né? Você até colocou ali na sindromologia, né, a eliminação da síndrome da pré-derrota e a superação da síndrome da autossabotagem, que tem relação com isso, não é verdade? Obrigado. A pessoa, a gente tem o verbete síndrome da pré-derrota. Depois, se você quiser estudar o tema, né, a pessoa que perguntou, Tertuliano, vale a pena, esse verbete é bem interessante. É da, se não me engano, é da professora Mibello.
Obrigado pela ajuda, Dulce. Agora, na fatologia também, na terceira linha, de baixo para cima, aí na página 7, né? Poderia discorrer sobre a sensação do tempo intrafísico escasso? É, tem aquela máxima que se diz, né? Quanto mais menos se faz, né? Acha que não tem tempo, né? E quanto mais se faz, você sempre arruma um tempinho, né? Eu me encaixo nessa aqui que está escrito, que eu ainda tenho que aproveitar melhor o tempo, né? Então, essa sensação, eu acho que é coisa, até escrevi aqui, de quem não está produzindo o suficiente, entendeu? Então, que aí dá essa sensação. Dá essa sensação que você não tem tempo, mas se você for parar e analisar e pontuar o que, que você está fazendo, a hora que você faz, o que você tem de tempo vago, então não estou dizendo que eu faça isso, não, que eu não faço. Mas você vai ver que tem muito tempo ainda e dá para fazer. Na verdade, tem uma pesquisa que eles usam, pessoal que trabalha com os processos aqueles de mindfulness, meditação e tal, que eles falam que eles consideram assim um momento, eles falam que são em termos de 3, 4 segundos e que aí teria tantos momentos durante um dia de possibilidades da pessoa mudar a forma dela pensar. Então, tem alguma coisa que eu tinha visto do Valdo recentemente também sobre tempo. E era bem da... Quanto mais evoluída a consciência, naturalmente, ela mais usaria o tempo dela, né? Maior aproveitamento, porque ela consegue fazer que eu acho que essa é a maior dificuldade, a aplicabilidade daquele processo dela, de ter os trafores, ter as ferramentas e conseguir usar o máximo possível aquele tempo que ela tem. E isso realmente... Se for analisar, nós somos ociosos nisso, né? A gente é criar o hábito, né? A gente tem dificuldade de fazer o aproveitamento ao máximo do tempo, né? É difícil a gente mudar o hábito. Tem muita persistência. Quer perguntar? Página 7, fatologia, quinta linha, os mecanismos de defesa do ego, MDS. Você podia fazer um cotejo com o seu tema de pesquisa? Esses mecanismos você vai utilizar para fugir dessa responsabilidade, né? Sempre você vai arrumar uma justificativa para não fazer essa assunção da tua proex, dessa responsabilidade, né? E basicamente é isso. Consegui você responder? Você arruma mil mecanismos. Para ficar exemplo. Um exemplo? Por exemplo. Essa que você comentou ainda há pouco, que da questão de você ficar se isentando, que tem determinado trafor. Né? Exatamente. Acho esse mecanismo assim. Falar que não tem trafor é um mecanismo de não tem. Nem de aceita o elogio de que tem um trafor. A pessoa não admite, né? É um mecanismo, não é isso? De defesa do ego. Você querer ficar só confortável o tempo todo. Eu quero ficar confortável. Também é um mecanismo de defesa, né? Porque como que você vai assistir alguém sem ficar minimamente desconfortável? E vai dar trabalho também. Porque dá trabalho, né? Então, tudo tem muitos mecanismos, né? E aí cada pessoa tem uma série de mecanismos pessoais usados em diferentes casos. Que ela usa para se esquivar da autorresponsabilidade, né? Acho que aí tem a coisa da autopesquisa, né? Posso contribuir também? Lógico. Dentro bom? Disso aí? Vem? Esse é um ponto muito sério, acho que você abordou, né? Porque realmente às vezes acontece isso. Só para complementar o que vocês estão falando, né? Tem alguns bem concretos, né? Dentro dos mecanismos de defesa do ego, proposto lá pelo próprio Freud e tal, que viu isso. Um deles é projeção. Não a projeção que a gente estuda na conscienciologia, de sair do corpo, mas projetar no outro aquilo que são características da própria pessoa. Então, né, normalmente ela vê defeitos nas outras pessoas que, na verdade, são defeitos dela. Né? Ou, na nossa linguagem, trafares. Ela atribui trafares aos outros, sendo que são trafares dela. Então, isso é chamado mecanismo de projeção, né, de defesa do ego. Então, nesse caso aqui que você trouxe, a pessoa pode atribuir ao outro determinadas responsabilidades que, na verdade, são delas.
Então, é o mecanismo de defesa do ego atuando, nesse caso de projeção, em relação à proex, uma responsabilidade que seria da proexis dela, da autoproex, ela transfere para o outro, fazendo uma projeção no outro, sendo que é algo dela. Esse é um exemplo. Um outro tipo de mecanismo de defesa do ego é o da negação. Esse é muito explícito, quando a pessoa nega a realidade. Então, um exemplo, aquela pessoa que já se aposentou, teve uma aposentadoria compulsória dentro de uma empresa, e ela continua todo dia indo para a empresa e ficar na porta da empresa, quer dizer, como se ela estivesse trabalhando, mas ela já se aposentou, não tem como. Então, ela nega aquela realidade, ou recebeu um diagnóstico e não aceita aquilo. Como é que isso pode se dar dentro desse contexto que você está trazendo, né? Que a gente poderia pensar? É a questão da pessoa negar uma certa responsabilidade intermissivista. Então, ela nega aquilo. Às vezes, ela tem todas as informações e dados e confirmações de que ela é intermissivista, e isso implica, obviamente, automaticamente, numa série de responsabilidades, e ela nega esse fato para justamente não assumir a responsabilidade. Então, aí a gente tem dois exemplos, dentre os diversos mecanismos de defesa do ego, o de projeção e o de negação, que a gente poderia ver claramente dentro desse contexto. Um que a gente vê dentro dessa de negação, muito claro dentro da PEX, é manifestado no que a gente chama de síndrome de Merivel. A síndrome de Merivel é quando a pessoa ela já tem todas as informações, dados, situações, sincronicidade sobre qual é a sua linha de PROEX e a pessoa fala, não, eu ainda não tenho informação suficiente. Ela está esperando um e-mail do evoluciólogo, um outdoor indicando a sua PROEX é aquela ali, né? Ela já tem todos os dados, mas ela não assume. Então, isso é muito, infelizmente, acaba sendo até um pouco comum a gente ver nos nossos cursos, e a gente costuma falar que, às vezes, o problema não é de identificação de PROEX, o problema é de assunção de PROEX. Ou seja, a pessoa não assume. Entra o mecanismo de defesa do ego, da negação. E obrigado aí pela colaboração proexológica. Muito bom, Rocha, obrigado. Vamos lá, vamos em frente então? Podemos passar? Aqui na paradoxologia, na página 8, primeira linha. Você poderia elucidar o paradoxo dos exemplos próximos com olhares distantes? Às vezes você tá, a pessoa está do teu lado, está na IC, está voluntariando contigo, entendeu? Você está vendo, só que você não está atento àquilo. Você tá distante para você aquilo, você não enxerga, a tua preocupação é outra, você tem outros objetivos, você não está querendo enxergar. Então, eu fiz esse paradoxo de você estar perto, mas a tua atenção não está ali, a tua atenção está em outro lugar, né? Isso tem relação com a banalização, né? De você desvalorizar o que está ali muito próximo, né? Às vezes tem uma pessoa ali mega competente para fazer alguma coisa ou para entrar em alguma atuação junto e a pessoa nem esnoba, né? Esnoba, literalmente. E perde a oportunidade, né? É a falta de atenção e a falta de interesse. E até, às vezes, o medo, né? De você, pô, se eu for por aqui com ela, vai me dar trabalho, vai acontecer alguma coisa. E tem também aquela coisa da baixa autoestima, da insegurança, né? Da pessoa de querer assumir, de ter medo de assumir alguma situação, né? Agora, aqui na paradoxologia também, no final da segunda linha, você poderia esclarecer o paradoxo de querer bem a si próprio, se auto-encantoando nos auto-enfrentamentos ressinológicos? Então, eu vou dar um exemplo meu. Eu estou fazendo terapia cognitiva comportamental. Então, tem dias que são bravos, entendeu? E eu estou fazendo um processo, principalmente de relacionamento afetivo sexual, no caso da Ana Flávia, que está aqui, né? E eu venho trabalhando isso, e é uma dificuldade que eu trago ao longo da minha vida. Então, eu, devido a certas situações que ocorreram, eu comecei a perceber que eu tinha que fazer isso.
Eu tive ajuda, eu tive feedbacks, entendeu? De pessoas que me deram, e eu comecei a assumir esse autoenfrentamento. Então, eu me... Sim, não, veja bem, sim. Então, esse daí é um exemplo, porque era uma coisa muito difícil para mim, eu fazer esse autoenfrentamento. E aí vem coisa de infância, essas coisas todas. Então, eu me coloquei, eu saberia que eu ia me autoencantuar, ia ter essas dificuldades. E eu estou avançando. Então, não são todas as horas que você consegue avançar no passo que você quer. Você vai, recua, tropeça, vai. Mas você está indo, e você está criando um corpo que consegue administrar isso, e você vai enxergando e vai criando umas novas sinapses, e com isso você tá dando esse paradoxo de você querer bem a si, entendeu? Você está fazendo um bem para si, mas sabe que você está cortando. Você está encantando. Está ali, né? Você fica, às vezes você quer fugir, entendeu? Ah, não vou fazer nada, não. Entendeu? Não faz, e depois reflete, acontece uma coisa, você vai, melhora, e vai indo, e vai melhorando. Mas é o posicionamento. Eu quero. Alguém? Não. Agora, na ortopensenologia, você... Não, é ortopensatologia. Pensatologia. Né? Ortopensar, agora me atrapalhou. Ortopensatologia. Páginas 6 e 7. Poderia expandir a segunda e a última ortopensatas? É, a segunda eu já respondi fazendo relação com a definologia, na pergunta que foi feita, né? Mas eu posso falar novamente. Que a consciência intermissivista em tese não tem mais direitos a reclamar, mas somente deveres a cumprir. Já foi privilegiado ao participar do curso intermissivo e, por isso, deve abrir mão ao máximo de seus posicionamentos egóicos, sobreparar os conflitos alheios e assistir aos outros como puder. Quer dizer, isso daí é o ideal, né? Então você tem que ir a caminho disso. Como é que você vai a caminho disso? Fazendo as recins e assumindo as suas responsabilidades. Porque mesmo às vezes, se você não está no ponto, se você está a caminho, você vai identificar. Porque às vezes aquela recin que você precisa fazer, ela não é agora. Você tem uma prioritária antes, que vai te preparar para você fazer outras, né? Porque às vezes você não dá conta de certa recin. Mas o amparo sabe o que você precisa. E se você tá bem intencionado, está querendo evoluir, entendeu? O amparo está te ajudando a toda hora. Então você vai conseguir. Não sei se eu te respondi. Não, penso que está ok. E da responsabilidade? A responsabilidade é o que a pessoa faz em decorrência do que ela conhece. Então, a partir do momento que a pessoa sabe o que ela é e o que, ela tem que fazer, mesmo que não saiba especificamente, ela tem essa responsabilidade, né? A ignorância, ela tem aquele paliativo, né, no universo, que a pessoa não sabe o que está fazendo, não tem conhecimento, não tem sinapse, então ela tem esse atenuante. Né? Agora, quando a pessoa é intermissivista e ela se reconhece como intermissivista, ela tem uma responsabilidade para assumir. É, nessa hora tem tudo a ver a questão de não assumir trafor, né? Isso explica, que você falou, explica muito. Por que as pessoas não querem assumir o trafor? Porque se ela tem aquele trafor, ela tem uma responsabilidade, ela já tem como passar para outra pessoa, ensinar, né? Ela já tem responsabilidade sobre aquela informação, aquele traço. E aí não tem para onde fugir. Por isso que é a tal da pseudo-isenção, né? Que ela fica querendo fugir, não assumindo. Não assumir um traço não significa que você deixe de tê-lo, né? Você continua tendo o traço. Você só não está tendo a responsabilidade de assumir o traço. Né? E aí, conforme for, ele vira um trafar. Porque ele vira um trafar composto. Né? Um trafor com um trafar vira um trafar composto. Aí a pessoa vai só se enroscando. E aí depois aquilo vai crescendo, pode chegar no processo até de patologia mais significativa. Então não é brincadeira essa questão de assunção da responsabilidade. Né? É uma coisa muito séria. Para intermissivista, então, a gente não pode carregar muito da X, senão o povo fica querendo fugir, mas não adianta, é isso mesmo.
Eu acho que é questão séria que o Luiz Cláudio está trazendo. É, certamente. É a exatamente isso, assim. E o arrependimento, se a gente não assumir, vai ser de cada um, né? Então, Ana, eu acho que a maior prova disso, desse vazio que tem, né, entre os intermissivistas, é essa condição da maioria das instituições, né? É todo mundo muito sobrecarregado, porque tem ali, em geral, uma meia dúzia que carrega o piano, que assume, e muitos que ficam nessa condição, ou da periferia, ou meio que se achando pseudo-isento, né, da responsabilidade, conforme você está colocando. Então, eu acho esse assunto muito sério, muito importante, acho muito útil a gente estar debatendo e tentando ajudar aí, né, a pessoa a sair dessa condição, né? Eu acho que se as pessoas lerem, eu sei que tem muita coisa para ler, entendeu? Mas se as pessoas pegarem o léxico, pegar a parte de intermissivista e ler uma semana, ela vai mudar. Então não fica aí a dica, né? Ótima técnica. Não tem jeito, ela vai mudar. Tem uma coisa séria que o Luiz Cláudio fala muito, que ele, em função mesmo do verbete, né, e que você falou que me chamou, fiz uma conexão aqui, que é assim, intermissivista tem a ver com liderança. A gente assumir a autoliderança, né, os nossos trafores, a nossa autoliderança, e, consequentemente, a gente assumir a liderança dos trabalhos que a gente precisa fazer. E você só consegue fazer isso se você assumir seus trafores, se você não correr de assediador. Então, tem uma série de coisas que são consequências, né? É assumir liderança. Intermissivista é líder. Não tem para onde correr. Por mais que essa palavra fique mexendo, ah, eu não sou líder, é líder. E aí a gente entende o Valdo, quantas vezes o Valdo falou aqui, vocês são privilegiados, né? Vocês têm... vocês são uma elite. Ana. E aí a gente fica, não, que elite que nada, eu não sou nada. E não é verdade, né? É, porque se a gente pensar, tem um aspecto que só esse aspecto já impõe esse raciocínio da liderança. Que é o seguinte, a gente vai contra a corrente o tempo todo, né? Ele citou ainda há pouco o olhar de vocês vendo aquele burburinho ali de compras de final de ano e o olhar do intermissivista diante da socinha em geral, né? Não que a gente seja melhor, né, que os não outros. É uma questão de estar se colocando acima, isso, não é isso, mas é a diferenciação, né? É o paradigma diferenciado. Isso impõe uma liderança. Né? Você não tem como bancar isso sem liderar você mesmo, no mínimo, sem liderar algumas situações da sua vida, né? Já coloca você nessa condição, né? Agora, tem uma temática dentro desse assunto que ela está sendo muito estudada hoje na psicologia, que ela envolve assim, ó, existe aquele as pessoas falando muito do problema da questão. Eles falam da questão do problema da autoestima, que na verdade é muitas pessoas que se colocam a autoestima muito elevada, que a gente tem, e as pessoas na verdade não seria um problema tanto só de autoestima, porque muitas pessoas se colocam que elas estão acima da média, na verdade se você fosse fazer a média, então não é a média, porque na verdade a maioria das pessoas se colocam que estão melhores. Mas aí ela tem um outro problema que é o maior bloqueador que as pessoas têm, que aí a gente fala do autoassédio, é que as pessoas são muito severas consigo mesmo, então é a não compaixão consigo mesmo. Isso é um equilíbrio entre não ser complacente, então é aquela pessoa que aí a gente fala do complacente, que deixa, que ele está sempre na zona de conforto, que estou muito bem, mas não ir para o outro lado, onde as pessoas elas são extremamente severas e com a crítica a si mesmo, de tal ponto de ser bloqueador. Porque a gente está sempre, é um pouco também do que o Lógico tem colocado, aquilo de eu sempre quero ter mais informação, eu sempre quero fazer melhor ainda, eu sempre quero estar, e acaba não fazendo, a gente acaba ficando omisso. Então, na verdade, novamente, eu acho que é um pouco daquilo, com a informação que a gente tem,
eu consegui aplicar, fazer uma aplicabilidade com aquilo que eu já tenho. É um pouco dentro da área de vocês também, como da área, na arquitetura e como se fosse na engenharia. A pessoa sempre quer ter mais material, mais, eu quero fazer melhor ainda, mas... E o que se fala muito em arquitetura e engenharia, né? A inteligência é a pessoa saber, com aqueles poucos recursos que ela tem, ela conseguir fazer uma obra muito bem feita com aquilo que é o suficiente. Então, é isso que se tem se falado muito. As pessoas, na verdade, a gente tem essa tendência muito de estar se autocobrando e se colocando, eu não sou líder, não sou, por um excesso de comparação. Talvez até de idealismo, né? Tipo, você ser líder não significa que você vai ser, né, o bambambam da escala evolutiva, não é isso, né? No quem sabe um pouco mais ensina quem sabe um pouco menos. E a liderança parte por esse pressuposto também, né? E aí, talvez, é muito do que a consciência também ajuda muito, né? O processo do conscienciograma, né? Porque a gente precisa se conhecer para saber, porque você tem que fazer a medição por si mesmo, né? Não talvez em comparação só com os outros. É interessante do conscienciograma a comparação com a escala evolutiva. Então, você não está comparando com outras pessoas, mas você está tendo uma referência de parâmetro mais homeostático, também nosográfico, né? Da Consrel, ressomada, e do Serenão. Daí você consegue ter um parâmetro para você fazer uma autoaferição. Né? Então, o conscienciograma ajuda muito nisso mesmo. Fora que a abordagem é sempre multidimensional e multiexistencial. Então, faz a gente ampliar muito a autocompreensão. Né? E talvez, eu acho, nesse assunto, porque olha só, uma pessoa que ela publica, todo mundo então fez o processo de ser intermissivista, tem a questão da GESCOM. Aí então, não sendo com a autocomplacência, mas sendo, tentando ter uma análise mais... fria do negócio, tem pessoas que um verbete que ela publicou tem mais impacto pelo processo que ela fala e do histórico de vidas dela, do que às vezes outras pessoas que publicaram às vezes 15, 20 verbetes, mas em termos de não ir na raiz e no ponto, ou talvez porque ela tem um nível de habilidade que ainda esteja até aquém, porque essa pessoa possa muito mais. Então, como que é complicado a gente se comparar, mas é uma tendência, né? A gente sempre se coloca, talvez seja uma das possibilidades, não sei o que tu acha, Luiz, da pseudo-isenção. A pessoa, ela chega, tem pessoas que chegam aqui, olha, não estou nesse nível evolutivo, estou vendo o pessoal produzir muito, isso aqui, e ela vai ficando no acostamento, é aquele que está sempre observando e tal, mas ele não, sempre acha, não tenho capacidade para isso. Eu acho que uma coisa que pode ser feita, é alguém próximo que tem uma boa influência, que tem uma visão melhor, entendeu? Que chegue nessa pessoa e comece a se aproximar, vai trazendo, vai ajudando, entendeu? Até ela conseguir aquela coisa da rodinha, né, da bicicleta, entendeu? Aí você vai ajudando. E com isso você tá dando aquele empurrão, entendeu? Suave e tal, e vai ajudando a pessoa e de repente a pessoa vai. Porque a hora que ela descobre que ela consegue fazer, ela tem esse prazer, essa satisfação, entendeu? Isso daí é a motivação para ela avançar mais. Então, às vezes ela precisa de alguém para ajudar. E você sentiu prazer na escrita desse verbete? Você se sentiu bem na escrita hoje? Eu veja bem. Eu tenho uns trafores e os trafores. Eu tenho um trafore de escrita. Eu tenho facilidade para escrever. Mas eu sou preguiçoso, entendeu? Mas eu tenho facilidade para escrever. Eu podia falar aqui, ó, na segunda linha de baixo, terceira linha de baixo para cima, da fatuística, fatologia, né, você tem lá a escrita do verbete enquanto ferramenta de autocura. Então, por exemplo, isso daí é interessante. Eu não sou bom para fazer autopesquisa de recim, de sentar, pegar o traço e fazer. Então, o que eu faço? Eu tenho alguns temas de verbetes, o que eu vou mandar, eu já mandei ontem para ser aprovado, é antagonismo, viu, Dulce? Antagonismo, narcisismo, mini peça interassistencial, que foi identificado narcisismo. Eu já sabia um pouco, né? Mas assim, tão grave não. Então... E o que eu vou fazer? Eu vou fazer esse verbete, que vai ser uma maneira de eu fazer uma auto-pesquisa, eu faço o verbete, me aprofundo, entendeu?
E eu já estou fazendo uma auto-pesquisa e apresento verbete. Então, eu faço uma assistência também, uma auto-assistência e assistência. E com isso, é a maneira que eu tenho de fazer a minha reciclagem. Então, com isso eu consigo. Ah, mas agora dentro do teu caso, porque eu falo aqui porque a gente acompanhei, né? Estava contigo chegando, tudo, a gente conversava muito. E realmente você fala, você volta para as questões aqui na Conscienciologia, e aí você estava se sentindo mais à parte. Eu me lembro quando a gente fez até o curso 40 Manobras em 2013, você se sentindo, não, ainda não estou muito inserido, mas em pouco tempo, se a gente for comparar, então, novamente, com o que é a média, né? Mas você conseguiu escrever verbetes, você está conseguindo escrever mais. Como é que você conseguiu, você diria, para uma outra pessoa que está nessa condição, às vezes, mas que está lá patinando, ela não consegue, ainda ela continua na pseudo-isenção, está meio fora, e não consegue assumir os processos dela de intermissão? Olha, eu acho, não sei, eu já percebi em algumas pessoas, eu acho que isso é assédio, que ela abre para o assédio, mas são questionamentos que ela faz das condutas das pessoas da Conscienciologia, coisa que eu fazia aqui quando eu morei em 2012. Em 2012, o professor Valdo me aprovou um verbete, espelho conscienciológico. E eu tinha feito. Só que eu fiz o espelho totalmente deformado. Só que eu não apresentei ainda. Né? Falando em Narciso. Então, eu vou retomar. Né? Quando acabar a tetura, eu vou falar com a Dulce. E esse espelho, hoje, 5 anos depois, entendeu? Eu vou refazê-lo de outra forma. E é interessante. Eu estou ansioso, entre aspas, assim, para fazer, porque vai ser interessante essa visão. Então, eu tinha feito esse espelho, que nem o Lost falou, projetando no outro, não a mim. Entendeu? Eu estava vendo o espelho, que eu estava vendo as incoerências das pessoas aqui na Conscienciologia com a teática. E era uma visão errônea minha. E com isso você fica revoltado, e com essa revoltada você abre para o assédio. E abrindo para o assédio você não consegue fazer nada. Porque o assédio vai ficar, não, aquele cara ali está vendo, ele não faz isso, ó, ele fala e não faz, o outro fala e não faz. Aquele lá é porque tem dinheiro, aquele outro é porque não sei o quê. E a pessoa fica nessa. Então, se a pessoa não acontecer alguma coisa na vida dela, ou ela perceber alguma coisa, alguém ajudar, falar, não é por aqui, vamos lá e tal, levar, vai para a dinâmica, entendeu? Eu estou tendo ajudas, mas eu estou aberto. Então, se a pessoa se abrir para ajuda, vem ajuda, não tem jeito. Lembra, você fez curso intermissivo, você veio para cá, você já chegou. Entendeu? O mais difícil é chegar, o professor Valdo diz, de 900 pessoas que eram para estar aqui, só chegaram 500 na época, lá 2008, 2009, naquelas tertúlias. Né? Agora tem mais. Né? Tem mais, né? Mas, entendeu? Eu sou um deles, né? Que eu cheguei em 2010. Então, você já chegou. Então, chegou aqui, acho que dá para ajudar. É cada um percebendo que tem proximidade com alguém, entendeu? Vai, fala, e o outro vai vir, vai te falar, vai perceber. Agora, o Gabriel é precursor, né? Você chegou há muito tempo, né? Cheguei em 2002. Por exemplo, eu até perguntei para mim mesmo, o processo de omissão também foi uma coisa que me pegou, como para outras pessoas. Mas hoje eu analisando, uma tendência também de, isso é um assunto que também estou estudando, está me ajudando, de severa autocrítica, onde você fica extremamente do detalhismo vira o perfeccionismo, e aí aquilo ele te trava, então não é, e em contrapartida, que aí você travado, eu fui analisar, a omissão ela é um comportamento autodestrutivo, a omissão deficitária. Não fazer, ele é um comportamento até certo ponto autodestrutivo, ele está dentro ainda do grupo dos processos de suicídio lento, porque a gente faz aquelas perdas de tempo, se você fica muito tempo patinando num assunto, você fica no perfeccionismo, você está queimando o teu processo de tempo. Então, para mim também me pegou, por isso que é um tema que eu te pergunto. Só que a gente conseguiu, foi uma vitória, consegui a gente publicar e ser verbetógrafo. Mas é um questionamento, porque às vezes a gente tem pessoas muito boas,
com alto nível de desenvolvimento intelectual, e às vezes até com livro publicado, mas ele não está fazendo parte da enciclopédia. Então, o que leva, né, com que a pessoa é uma obra de... a gente fala aqui da Max Proex, né, grupal, e ela não consegue inserir. Ela fica, tem pessoas, às vezes, até, vão até publicar livros, o que não tem problema, mas tudo bem, ela vai publicar livros em outras áreas, fora, distante, mas ela está sempre, então, são pessoas que estão circulando. Inclusive, uma coisa que a gente viu nesses de 2002 para cá, isso aí é uma coisa também de se pensar, de pessoas que mudaram para Foz, estiveram totalmente envolvidas, não estão, às vezes, tão mais envolvidas com a CCCI, mas estão aí. Você vê como se fossem, elas estão em volta, tal, olha, vê a distância, não se envolve. Isso faz, eu pelo menos, eu me coloco, isso faz falta. A pessoa ali presente faz falta. Olha, na inauguração da Cosmoetos, eu não sei que vídeo é esse, Dulce. Não sei se você lembra, você estava lá na... Estava. Então, passaram um vídeo do professor Waldo. Uma entrevista, né? É. Que ele fala quando se vai chegar no extrafísico e vai conversar com o evoluciólogo. Aquilo ali me impactou. E eu queria ver onde tem esse vídeo para assistir de novo. Então, eu tenho duas preocupações, depois que voltei para Foz do Iguaçu. Uma é cumprir a minha PROEX, né? Três até. Eu quero ter a segunda de soma rápido, entendeu? Sonho de consumo. E não quero nem ouvir falar de Melex. Para eu conseguir isso, o que eu tenho que fazer? A minha parte. Isso. E eu estou atrasado. Mas eu não vou atropelar, mas eu... Agora você engatou a primeira Entendeu? Então, eu brinco com a Ana Flávia, eu falo Mentex, não é Melex. E tu sabe, Luiz, mas é engraçado, e eu, sendo em psicólogo clínico, às vezes, trabalhando com pacientes, a ideia, o tema que eles falam em psicologia existencial também, de sentido de vida, as pessoas, de modo geral, elas têm uma ideia, se você vai, ela para, ela reflete, do que ela, pelo menos, poderia estar fazendo, seja em qualquer... área, que poderia estar ajudando mais alguém, um parente, alguma coisa. Talvez aquelas ideias, né, da proximidade com a de soma leva a pessoa a refletir muito disso. Mas a gente não faz. Vamos lá? Vamos lá. Alô? Página 10, posicionamento, o item 12. Gratidão intermissiva. Você podia explanar um pouquinho mais? Página 10, item 12. Gratidão intermissiva. Olha, a gratidão não é o meu forte, tá? Eu estou trabalhando a coisa da gratidão. Mas a gente tem que ter gratidão por ter feito o curso intermissivo. Então, esse daí é um processo meu, que eu já estou melhorando, mas não é uma coisa... assim, natural minha, de ser grato às pessoas que me ajudam, que já me ajudaram. Eu tenho um processo que ainda precisa ser mais elaborado, mas eu acho que essa gratidão intermissiva, acho que todos nós intermissivistas, a gente deve ter essa gratidão, por estar nessa condição, né? É, porque estou lembrando aqui, se a gente tem essa gratidão... automaticamente a questão da responsabilidade vem, né? Porque é diretamente relacionado. Eu acho que tem uma conexão muito grande com os valores, né? Os valores intermissivos, essa conexão. Então, uma das coisas que o Luiz Cláudio tem, assim, pela convivência eu tenho observado, ele tem alguns valores muito fixados, muito fortes, que estão conectados com o processo intermissivo, né? Então, ele quer... A questão da reciclagem é um negócio muito sério para ele. Então, ele às vezes fica lá querendo... Mas ele tem esse autoencantamento, ele faz isso com ele. E aí ele quer, ele dá umas esperneadas assim, e pum! Depois, quando você vê, ele foi, e aquilo já levou ele bem mais para frente, sabe? Então, é muito interessante observar como é que esses valores estão... Então, ele sabe o que ele tem que fazer. Então, ele sabe... que ele quer dar aula de Conscienciologia.
Então, ele está lá fazendo aquilo. E ele sabe que ele demanda um tempo até a formação na repreendência. Então, quando ele fala isso com vocês, é a vivência do processo dele. Ele sabe que ele precisa fazer um monte de coisa, ele está fazendo aquilo que ele dá conta no momento, fazendo verbete, fazendo reciclagem, e fazendo os cursos de auto-pesquisa, né, no Recim 1 que ele está, e na reaprendência. Então, ele está fazendo as coisas, daqui a um tempo ele vai colher. Então, ele lida com isso muito bem, sabe? Então, eu vejo que esses valores intermissivistas que ele tem são muito vincados. Mesmo que ele tenha se perdido aí no passado, mas na hora que ele encontrou, eu acho que isso é uma coisa muito forte, entendeu? Isso faz toda uma diferença na postura. Nesse neoposicionamento dele. E aí ele, às vezes, vai abrindo mão de algumas coisas, que às vezes ele é um pouco radical com uma coisa, com outra, e aí ele vai flexibilizando, conforme ele falou também, né? Ele pensava assim das pessoas, agora ele já não pensa mais, ele já tem uma outra postura. Então, eu vejo que essa reciclagem é uma das coisas intermissivistas mais fortes, né? Eu já respeito, ainda dou uma pisadinha, né? Mas ainda, eu já respeito bastante o posicionamento do outro, a maneira dele agir, né? Então, porque eu também agi assim. Então, não tem jeito. Agora, sabe, tem uma pergunta que tem a ver com isso que a Ana colocou. Na Fatologia, página 7, penúltima linha. Você poderia comentar a respeito dos itens, o sabor do avanço proexológico e as ideias inatas relacionar aí com o verbete? Olha, esse sabor do avanço proexológico é a homeostase que você tem. Às vezes você fica naquele estado de graça, entendeu? Rindo à toa. Euforinho. Tá tudo no euforinho. É isso, né? Quando você sabe que fez uma coisa que você tinha que fazer, aquela lição de casa, e você conseguiu fazer, e você venceu a si mesmo, né? Você tem esse sabor. E é esse sabor que te faz avançar mais, enfrentar uma próxima. Porque você sabe que na próxima você vai ter esse sabor. E talvez você tenha um sabor que você não conheça ainda. E talvez os amparadores, você está acessando um tipo de sabor ainda que é só a beiradinha do sabor, né? Você não sabe o que tem pela frente de positivo, de homeostático, o que você vai oferir com isso, né? E a outra, Dulce? A outra é as ideias inatas. Quando eu comecei a assistir essas tertúlias do professor Waldo, ainda estava lá em Santos, né? Estava até na cidade vizinha, Praia Grande. Nossa, eu ficava maluquinho. Eu ficava em euforia, andava para lá, para cá, falava, pô, daí eu tenho isso na minha cabeça, eu tenho isso, apontava para o notebook, né? E eu tive muita. E eu me senti inserido no grupo. Entendeu? Esse retorno, eu já retornei, inclusive quando eu encontrei a Rosa, né? Eu ainda falei com a Rosa ficou rindo, né? Falei, Rosa, não estou para brincadeira não, hein? Agora, aqui na Fatologia, também na página 7, sexta linha, você poderia comentar, se possível, dar exemplos do item as justificativas injustificadas em relação ao tema do verbete? Você arruma a justificativa, isso daí já diz, né? Não tem jeito. Como é que você vai justificar uma coisa que não tem jeito, né? Se a pessoa falar, não tem, se você fizer a pergunta de novo para a pessoa, você é intermissivista? Sou. Você sabe qual é a função do intermissivista? Não. Então procura saber qual é a função do intermissivista. Aí você vai ter as respostas. Não é questão que eu estou dando lição de moral, que até às vezes parece. Eu faço isso comigo. Quando eu estou lendo, eu gosto de ler lá, né? Quando eu estou lendo, eu falo, olha, porque são estruturais. Então, quando você começa a perceber essas estruturas do curso intermissivo, é a raiz, né? Eu tenho uma analogia que eu faço da árvore, né? A árvore tem a raiz, depois tem o tronco lá, os galhos e as flores, entendeu? Se você for na raiz, dependendo da raiz, o que que ela seja, o resto é consequência da raiz. Então, se você for na raiz, você sabe mais ou menos o que você tem que fazer. Se você começar por ali, o resto vai encaminhar. Você sabe o que você está falando agora? Me deu uma... Tão interessante essa imagem, né? Que é um luxo a gente ter
a Conscienciologia como a disciplina embasando um curso, né? Que é o que a gente tem no curso intermissivo. Toda a pujança do paradigma consciencial, do corpus da Conscienciologia, ali embasando o que a gente estuda e o que a gente se prepara para vivenciar aqui, né? Então, é muita coisa, são muitos aspectos, muitas técnicas, muitas teorias. Então, se a gente parar para pensar só nisso, é tudo injustificável você escapulir, tentar escapulir, né, desses aspectos aí, de assumir o negócio. É. Né? Porque são tantas as ideias, tantas as teorias e as técnicas, tudo auto-vivenciável, né? Que como é que você vai... Vê que interessante, eu estou na reaprendência e a primeira aula que caiu para mim, que, né, vendo misticismo, esoterismo, essas coisas todas, é isso, é aquilo, né? É sorteada a aula? É. Gurulatria, essa coisa. Caiu o paradigma consciencial dos. Caramba! Mas fez um estrago. Entendeu? Positivo, né? Fez um estrago, eu falei, não. Aí eu, quando veio o paradigma consciencial, eu falei, não, já sei, já veio a dose certa do remédio, louco de cara. Agora, aqui na parafatologia, ela pede para você aprofundar o item recado implícito nos parafatos. Como acessar esses recados? Cada um. Ó, tem um verbete que está sendo revisado, que o tema é viés. Seu? É. Viés parapsíquico proexológico. E nesse verbete, o que eu quero assim, passar é a pessoa tentar identificar, através de pesquisa, de autopesquisa, qual é o potencial dela de parapercepção. Mesmo que não seja, se ela começar a dar atenção àquilo, os amparadores sabem que ela está dando atenção àquele viés, àquele caminho. Os amparadores... Ela vai acessar os recados. Vai, né? Começar... Essa nossa amiga aqui, ela é bem parapsíquica. É? Tem que ficar ligada. É, nossa amiga lá de Conceição dos Ouros. Ah, tá. Então, se ela é parapsíquica, ela tem que ver qual é o forte dela e ficar atenta aos sinais, né? E ver, não acontece coincidência por acaso, tanto para assédio quanto para amparo. E aí ela tem que qualificar isso. É isso, Dulce? É isso aí. É ficar atento, né? Ficar ligada aí nas sincronicidades. Ligado 24 horas. Que acontece a todo instante, né? Agora, aqui na sindromologia, Luiz Cláudio, página... você já comentou, a gente já comentou, é na página 8, mas ela pede para você, sobre a síndrome da pré-derrota, ela pede para você explicar e como superar, já que para quem já acorda pensando em estar derrotado com as dificuldades da própria vida. Tem um verbete, viu? Só lembrando ela aí. Depois você dá uma olhada nesse verbete. Olha, eu em 2010, eu tinha perdido minha loja e eu fui morar na casa da minha irmã. E no primeiro dia, eu sentei no banco da praia, que ela morava no meio da quadra, lá em Santos, e eu fiquei chorando no banco da praia, o que eu ia fazer da minha vida, eu tinha 54 anos. E isso foi em junho, em outubro eu conheci a Conscienciologia, e eu fiquei assistindo, quando eu conheci, eu ficava assistindo 10, 12 horas de tertúlia por dia. E eu mandei um monte de perguntas para o professor Waldo, ao vivo, lá, né, online, e eu falava que a minha situação estava assim, assado, e ele falava assim, vai para debaixo da ponte, e eu ficava doido com ele. Vai para debaixo da ponte. E eu ainda estou debaixo da ponte, entendeu? De certa maneira. Mas a minha cabeça está diferente. O meu jeito de lidar com as coisas estão diferentes. Então, eu acho que se você parar para pensar o porquê que está acontecendo isso para você, às vezes o ruim que está acontecendo para você é a melhor coisa naquele momento que está acontecendo. Eu sei que na hora que está acontecendo é horrível. Eu sei porque eu já vivi isso, não foi nenhuma, nem duas, nem três vezes.
Mas se você partir desse princípio que isso está tentando te alertar ou te acordar para alguma coisa, você vai começar a refletir. Nessa reflexão você vai estar aberta para o amparo te ajudar. Entendeu? Ver, por exemplo, de repente não é o caminho que você tem que seguir. Às vezes o caminho é outro. E por esse caminho a gente acaba sofrendo, acaba tendo dificuldades. Entendeu? As coisas não dão certas, porque aquele caminho vai te desviar, vai acontecer alguma coisa. Então, você começa a analisar essas variáveis, entendeu? E procura, nessas tertúlias, para você ter insight. Tenta olhar os temas lá e ver aquele que te chama a atenção. Porque às vezes o amparo vai te dar uma dica ali para você assistir, e ali tem um conteúdo que vai te ajudar, daqui a pouco você assiste outro, tem outro conteúdo, e dali você começa a criar uma forma holopensênica que vai começar a te orientar, entendeu? Porque se você estiver conectado em amparo, tiver boa intenção, com a intenção de evoluir, você vai ter ajuda. Dificuldade e a gente lembrar daquela máxima, né, Luiz Cláudio? Isso também passa, né? É. Vai passar. Vai passar. Agora, aqui na fatologia, na penúltima linha, você poderia ampliar a ideia do item, a escrita do verbete, enquanto ferramenta de autocura? Então, essa daí eu já comentei, mas eu comento novamente. Dependendo do tema que você escolhe, entendeu? Você na escrita do verbete, você começa a ter insights com teus amparadores e coisas que você não estava percebendo. E com isso você começa a aprofundar, começa a expandir, né? E até, por exemplo, na defesa aqui do verbete, alguém traz alguma coisa com outro viés que você não estava percebendo até quando você fez o verbete. Você estava pensando que tinha preenchido tudo e não, alguém traz um fato, faz algum comentário e amplia. Então, essa eu acho, pelo menos para mim, é uma maneira que eu gosto de fazer. E eu não tenho receio em fazer nosográfico. Enquanto eu tiver nosografia, vamos embora. Agora, dessa mesma verbetógrafa, ela é de Londrina. Verbetógrafa, não, desculpa, Teletertuliana, ela é de Londrina. Na efeitologia, na página 8, primeira linha. Você poderia dar o seu próprio exemplo contra o efeito destrutivo do medo no avanço proexológico? Quais técnicas você utilizou para superar esse efeito? Olha, uma coisa que eu não tenho é medo. Eu até brinco que às vezes eu erro rápido para saber se eu estou certo ou errado. Entendeu? Então eu não tenho medo de agir, que é uma coisa que eu tenho que trabalhar aqui, que não é boa, que é a precipitação. Né? Que eu tenho esse trafar da... Você pode errar mais do que precisava, isso, né? Isso, às vezes você erra mais e acaba perdendo um tempo, né? Mas entre o erro e a indecisão, eu prefiro o erro, entendeu? A indecisão, se ela for curta, é uma indecisão que você está refletindo. Mas se for aquela indecisão paralisante, ela te prejudica, né? Então, às vezes, o erro é necessário, porque você erra logo e já sabe que não é por ali, tem que ir para o outro lado. Agora, esse destrutivo do medo, porque o medo paralisa, né? O medo paralisa. Então, se você tiver medo de fazer alguma coisa, você primeiro tem que enfrentar esse medo. Medo por quê? Por que você tá tendo esse medo, né? Nesse avanço. O que esse avanço vai te trazer que você tem medo? Né? Você tem que ver por isso. Eu não tenho medo, simplesmente eu tinha 2012 aqui, que está no meu processo, hoje eu entendo, eu tinha uma certa revolta, entre aspas, com a incoerência da conscienciologia e o que as pessoas faziam com o conhecimento da Conscienciologia. E algumas pessoas me falavam assim, a Conscienciologia é uma coisa, as pessoas são outras, né? É outra coisa. E eu não fazia essa conexão, né? Então, eu vejo isso. Tem um viés interessante assim, do medo paralisar,
E a própria, porque às vezes a pessoa tem dúvida, na dúvida ela não faz nada. Aí ela fica no meio do caminho, fica parada. E isso é uma estagnação, né? Então essa questão do medo no avanço da Proex, a gente tem, no caso, aí vou falar por mim, eu tenho medo, né? Quando eu vou assumir coisas que eu nunca fiz, uma liderança que eu nunca tinha feito, eu vou, mas vai com medo mesmo. E o medo tem a ver com a ignorância, com a desinformação. Então, você vai. Você, né, eu acho que é uma coisa assim, eu não tenho ausência de medo, né? E aí eu vou com medo. E depois, com o passar do tempo, esse medo vai desaparecendo. Agora, se eu paraliso, eu fico naquela... Aí uma estagnação, imagina, evolutiva, né? Que é um grande erro, que é um dos maiores erros que tem. Que eu acho que tem a ver muito com o seu verbete de hoje, né? Com a pseudo... Dulce, aproveitando, aproveitando ela e aquela verbetógrafa que quando acorda de manhã, eu vou dar um exemplo. Em 2000, eu conheci a Conscienciologia em outubro de 2010, aí em 2011 eu vim aqui a primeira vez, né? Patrocinado pela minha irmã. É a mesma, tá? É a mesma? Ah, tá. Ela é tertuliana, ótimo. Ela não é verbetógrafa. E eu estive aqui em agosto de 2011, e eu conversei com o professor Waldo, né, na época meus filhos eram menores, e ele falou, né, que não seria bom, não falou para não vir, falou devido aos meus filhos. Bom, chegou em dezembro, eu já estava matriculado para fazer o vestibular, não, já tinha feito o vestibular da faculdade, eu ia fazer uma faculdade de curso, um tecnólogo, e estava estudando para concurso umas 10, 12 horas por dia. E comecei a ter os sinais, até camiseta de Proex passou na minha frente. E em 18 dias eu vim para cá. Entendeu? Então eu não tive medo. E foi difícil. Na despedida com a Luísa, com o Roberto, na porta da meus filhos, entendeu? Eles chorando, eu chorando, foi uma situação difícil, mas eu não tive medo de fazer isso. Eu sabia que eu tinha que fazer isso. Então, mas são características individuais, né? Então, eu não tenho essa dificuldade. Eu, quando decido uma coisa, eu faço. Entendeu? Isso me ajuda. Mas eu tenho o lado da precipitação também. Parabéns pelo verbete, Luiz Cláudio. Obrigado, Terezinha. Então, na página 9, no posicionamento, queria ver se tu falasse de três ali. Ó. Número 1, que é autoexposição exemplarista multidimensional. Depois o 6, né? E o 11, por favor. Não, o 10, quer dizer, desculpe, o 10. Tá, então vamos no primeiro. A partir do momento que você se expõe num curso, na tertúlia, em qualquer situação, você está primeiro fazendo a tua autoexposição na intrafisicalidade e você também está fazendo a autoexposição na multidimensionalidade, né? E com isso, você deixa o processo escancarado. Então, os assediadores, eles ficam com acesso limitado a você, né? Porque você está escancarando, não tem mais o que esconder. Então, você acaba desassediando o processo e, ou assistindo as consciex, elas são, né, encaminhadas, não é isso? O outro, qual é, Teresa? O 6? Autodiscernimento? Das prioridades. Isso é bem que a Ana Flávia falou. Eu consigo distinguir, entendeu? O que eu preciso fazer naquele momento, naquele período. Então, aparecem oportunidades de fazer aquilo, eu não faço. Eu vou e faço. Não é inflexibilidade, entendeu? Eu fico flexível. Mas eu avalio. Mas eu estou projetado para fazer aquilo, eu sei que se eu fizer mais, não vai dar. Então, eu fico naquilo, aquilo ali é básico, eu preciso daquilo. Aí depois, mas eu já estou aberto para o que eu vou fazer depois. Como que você sabe o limite ainda? Até onde você vai aqui? Aí é de cada um, Terezinha. Aí cada um tem que ver o que ela comporta, o que ela consegue administrar, entendeu? É perfil, aí é perfil. Aí você sente, entendeu? E a outra é o 10 ali. Agora, não pode confundir isso na acomodação.
Então, tem esse liame muito, essa linha tênue aí de você conseguir conciliar isso, entendeu? Que às vezes você pode até criar aquele autoencantamento e você avançar um pouco mais, vai, não, isso daqui dá para ir, entendeu? E a 10, né? Isso. Essa autovaloração traforista, olha, eu não sei se é paradoxal, aí alguém vai me ajudar. Porque, de certa forma, para ser narcisista, você até se superestima, né? Você tem essa autovaloração. Mas, às vezes, tem pessoas que falam para mim de trafores que eu falo, ah, acho que eu não tenho esse, sabe? Entendeu? Eu não sei bem... O difícil é a dosagem, Essa dosagem, onde que fica isso, entendeu? Mas eu acho esse conceito interessante. De você dar o devido valor ao que você é, de fato. Não, eu sei, tem coisas que eu sei que eu faço bem, que eu tenho trafor, né? E tem coisas que eu tenho ciência que eu negligencio, que eu tenho trafar. Mas tem um aspecto, assim, é muito melhor ser traforista do que trafarista, né? Claro. Então, assim, eu sei que tem uma dosagem aí, né? Mas, assim, é melhor saber valorizar os trafores, né? Que eles que impulsionam realmente a nossa evolução, né? Então, nesse ponto, o Luiz Cláudio é bem afinado, né? Ele tem uma... Ele, às vezes, erra para mais, que ele vai falar isso em outro verdete. Mas isso é muito legal nele. Ele tem essa coisa que é mais traforista e isso estrutura muito a pessoa. Ela quer ganhar um beijo. Ajuda, né? Agora, Luiz Cláudio, agora a gente tem uma pergunta de Santos. Ah. Pela nossa amiga verbetógrafa. Ah, é? Interaciologia, página 8. A interação fertilização ricinológica, fruto proexológico. Então, a nossa tertuliana, teletertuliana. Grupo Karma familiar grupo do nosso Karma. Verbetógrafo. A interação fertilização ricinológica, fruto proexológico. Isso, isso. Olha, essa fertilização é o que eu estou fazendo, é que você está fazendo, entendeu? E é que a sua mãe está fazendo também, está no início. Então, se você continuar nesse processo, os frutos, eles são inevitáveis, são consequências, né? Então, essa fertilização é essa preparação. É muito, Terezinha, daquilo que eu falei daquela pergunta que você fez, do discernimento das prioridades, entendeu? Então, se você priorizar e você começar a plantar algumas coisas estruturais, aí quando você for nas outras, essas daqui já estão sustentando as outras. E isso daí vai fazendo um crescendo. E você vai tendo esses frutos, essa homeostase e os avanços que você vai dando. E o sabor dos avanços. Está respondida? Agora, aqui na binomiologia, na página 8, você poderia ampliar o binômio mérito adquirido, responsabilidade auferida? E ele também gostaria de sugerir a inclusão do binômio abrir mão sobre o pairar, que ele considera importante para o tema. Mérito adquirido, responsabilidade auferida. O curso intermissivo, né, segundo o professor Valdo falou, da ficha evolutiva pessoal, a FEP, que a gente teve 51%. Então, a gente teve méritos, né, durante a série X, né, e nós conseguimos fazer o curso. E completamos o curso, né, para estarmos aqui. Né. E, então, você tem esse mérito. E com esse mérito, o que é mérito aí? Responsabilidade com esse mérito, você tem essa responsabilidade, né? Porque você tem que assumir isso que você ganhou, né? Que você conquistou, né? Você não ganhou, você conquistou, né? E aí você conquista uma coisa e não assume, entendeu? Essa conquista é sua. E essa conquista você tem que pôr em prática aqui, né? Para depois retornar lá ao extrafísico e seguir em frente, né? O que você achou da sugestão do binômio que ele fez?
De abrir mão? Abrir mão sobre parar. Pode ser, sim. É uma boa, né? É. Agora, obrigado. Luiz Cláudio, a gente agradece aí a sugestão, né? Sim, sim, sim. É, agora aqui na Fatologia, página 7, oitava linha. Você poderia explicar o que são e exemplificar as conclusões amenas mais comuns entre consciências intermissivistas? As conclusões amenas, ela não aprofunda muito, né? Não dá tanta importância, não releva, não dá atenção necessária. Não aprofunda, intensifica, né? Isso, não verifica direito, não dá essa profundidade. O valor das coisas, né? Porque às vezes a coisa passa, tem algum sinal, está gritante, entendeu? E ali seria um gancho, alguma coisa que você poderia pegar e você deixa passar, entendeu? Porque às vezes você pode até falar, isso daí não é nada. E era, né? Emissivista que você fala, que a sua sugestão de leitura das ortopensatas sobre intermissão ajuda a aprofundar também essa compreensão, que às vezes a gente sou intermissivista, aí fica na superficialidade também da abordagem do assunto, né? Então tá, então foi intermissivista e pronto, acabou. Não, o que significa ser intermissivista, né? Aí a dica que você deu das ortopensatas ajuda nesse aprofundamento do tema, que eu acho que isso é uma questão bem positiva. O Luiz Cláudio falou para mim assim, não, leia. Eu falei, não, vou ler não. Tem muita coisa, não, leia. Aí eu li realmente o trecho todo, né, dos intermissivistas, e é muito bom. É muito legal. Assim, as coisas voltam, são ótimas, né? Mas é bacana ler tudo de uma ler vez. O conjunto, assim, né? O conjunto, que aí aquilo cai um monte de ficha, assim, é muito gostoso. E você sai dessa superficialidade, dessa coisa amena, entendeu? Que você fica da pseudo-isenção, né? Você se isenta um pouco de saber, de fato, o que é ser um intermissivista e qual é a responsabilidade, quais aspectos você não pode deixar de fazer sendo intermissivista, né? Então, de onde nós viemos? Do intermissivo. Certo, Luiz? Do curso intermissivo. Se você focar e estudar um pouco da onde você veio da fonte, você vai começar a se conectar um pouco com a fonte, né? E com isso, você vai se conscientizar e vai... Aí você decide o que você quer. Posso ler uma ortopensata? Claro. Luiz? Só agilizar aí. Tá, tem essa aqui. As cinco características específicas autoproexológicas da personalidade da consciência intermissivista lúcida. Aplica teaticamente o Código Pessoal e Cosmoética, CPC. Participou do curso de consciência cobaia. Defendeu o verbete da enciclopédia da Conscienciologia. Pratica regularmente a TENEPS, já publicou ou se prepara para publicar o seu livro sobre tema evolutivo, objetivando o autorrevezamento multiexistencial. Dito. Muito bom. Você sabe que eu fico perplexa às vezes quando eu ouço algum comentário de alguém colocando que fulano falou que não é para ele escrever verbete? Intermissivista, gente, que está aqui. Que não, que veja bem. Aí você, puxa, o que eu falo para essa pessoa? Pseudo-isenção, né? Ó, tem que ver esse vídeo da Cosmoetos e o Lex. Vamos lá. Aqui na página 6, né? Atributologia. A falta de autodiscernimento quanto ao emprego da inteligência evolutiva. Poderia só dar uma explicada para a gente aí no contexto? A falta do autodiscernimento, veja bem,
se a gente fez o curso intermissivo, a gente tem essa inteligência evolutiva. Essa inteligência evolutiva, por exemplo, esse exemplo aí que a gente comentou, que estamos eu e a Dona Flávia no supermercado e perceber aquilo ali é uma inteligência evolutiva. Qual é a prioridade que as pessoas estão dando no final de ano? Entendeu? E qual é a prioridade com o intermissivo? Tudo bem, tem a comemoração, tudo, mas tem um grau de uma diferença, dosagem, né? Enorme. Então, isso daí é um discernimento que a gente tem. E também, assim, a questão do binômio, quando eu fiz uma leitura rápida do verbete, assim, me veio logo na cabeça uma ideia, assim, de um binômio liberdade e responsabilidade, né? Porque o que seria essa pseudo-isenção? Seria o intermissivista, ele está querendo usar a liberdade, né, com a visão expandida que a gente tem sobre a realidade multidimensional e se isentando da responsabilidade. Né? Assim, no geral, a hora que eu li o verbete, me veio isso, liberdade versus responsabilidade. Que a ideia é o quê? A gente tem maior visão, consegue ter um melhor uso do livre-arbítrio, né? Perante a realidade, só que aí vai lá e breca na responsabilidade. Então seria uma sugestão, talvez, de binômio também. É bom, porque quanto mais liberdade a gente tem, mais responsabilidade. É, que é uma coisa que caminha junto com a outra, né? Isso é bom também. Obrigado. Tá. É a tal história, né? Às vezes o intermissivista só quer o bônus, né, do curso intermissivo, não quer o ônus, porque, gente, vamos combinar, é um privilégio estar nesse planeta em plena era da Reurbex, com tudo que acontece, a gente ter essa possibilidade de compreender a patologia, né, planetária sob o olhar do paradigma consciencial, é um privilégio, né? A gente compreender bem, isso. Eu fico com pena, né? Às vezes. A gente sobrepaira o processo. Você vê a pessoa sofrendo muito com a situação, não dela estar ali passando, mas dela não estar conseguindo digerir, né? E a gente não consegue passar as ideias, porque falta ali a inteligência evolutiva, né? Então, é um grande privilégio, né? Sim. Então... Então, você começa a ver a tua maturidade consciencial, a tua ortopensinidade, como você vê os problemas alheios, né? E aí você, às vezes, você quer até ajudar, mas você sabe que não consegue, naquele momento, para aquela pessoa passar essa ortopensinidade, porque ela não tem sinapse para aquilo. Agora, aqui na tecnologia, ele está perguntando... pedindo para você detalhar alguma coisa da técnica da priorização da responsabilidade intermissiva. Então eu vou falar novamente. Pega o Lexo, vai e leia a parte da intermissão. Eu acho que vai ser uma boa técnica. E as tertúlias do professor Valdo sobre intermissiologia, acho que são muito boas. Acho não, elas são... Elas me ajudam muito. Eu sempre assisto. Agora, Luiz Cláudio, lá na sinergismologia, você poderia ampliar esse sinergismo, identificação, auto-enfrentamento dos trafares? É na página 7, primeira linha. Isso. Veja bem, você não consegue fazer o auto-enfrentamento da TARI se você não identificar o que você tem que enfrentar, né? Então, você primeiro tem que identificar. De que forma você vai identificar isso, aí depende muito. Pode ser de um feedback, pode ser numa dinâmica, pode ser num curso, ou num Consim Cobaia, num Práticas lá da Consis, né? Você consegue identificando. E, às vezes, os teus amigos, os mais próximos, entendeu? Fala, pô, você age assim, assado. Se você não rechaçar esses feedbacks, você aceitar e você identificar, assumir, você começa a fazer esse auto-enfrentamento. Eu acho que não pode ficar se bloquear aos feedbacks, tanto os positivos quanto os negativos.
Com certeza. Né? Porque fundamental a vertigem consciencial. É, né? Para você ter isso à disposição. Essa é uma ferramenta que está todo dia funcionando, né? A todo instante. Tá ótimo, muito bom. A gente vai encerrando aqui. A gente agradece muito a participação de vocês todos, tertulianos, teletertulianos, equipe do Tertuliário, nosso verbetógrafo em especial. A gente já tem outros verbetes, né? Não é isso? Tem mais, pelo menos mais um no prelo, tem em revisão, um que eu mandei e títulos aí borbulhando. Muito bom. Então a gente aguarda na Flávia também. E pessoal, muito obrigada. Então vamos aqui aos nossos anúncios. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje são 25 assinaturas no livro de presenças, 10 perguntas presenciais, 24 perguntas online. Hoje teremos dois recados, a Lourdes com o curso Estado Vibracional da CIP e a Elizabeth com a técnica de mais um ano de vida do CAEC. Boa tarde. Atenção, Rio de Janeiro, vai haver curso do Estado Vibracional na semana que vem, dia 14 e 15 de janeiro. Então, se sente que precisa de mais técnicas, mais formas de alcançar o estado vibracional nesse curso com o Epicom da Europa, professor Alexandre Fernandes, vão ser apresentadas mais de 20 técnicas para alcançar o estado vibracional. Será um curso prático, então sábado e domingo vão poder praticar pelo menos 20 dessas técnicas e vão descobrir qual a vossa forma mais fácil de instalar o estado vibracional. Para maiores contactos podem ir ver no Facebook da ACIP Rio. A ACIP Rio tem lá o evento. E o telefone é o 21-999-54-1109. 21-999-54-1109. O e-mail é cip@acipe.com e está com um valor promocional de R$300. Por isso, quem for fora de Rio, se quiser viajar para fazer este curso inédito, que só volta a acontecer daqui a um ano, serão muito bem-vindos. Obrigada. Boa tarde, tertulianos e teletertulianos. O nosso convite é para a consciência que está com a sensação de que está atrasada, que tem alguma lacuna a ser preenchida, uma sensação de que está faltando fazer alguma coisa, para participar do Laboratório Grupal da Técnica de Mais um Ano de Vida. É um curso modular. O primeiro módulo estará acontecendo agora 13, 14 e 15 de janeiro. São 4 módulos em que o laboratório ele oferece um ambiente otimizado para o experimentador ou experimentadora dinamizar o seu trabalho de evolução consciencial, fazendo a sua vida render mais com planejamento técnico, incentivando também o desenvolvimento da cultura da prioridade evolutiva, do autodiscernimento do que você precisa fazer que ainda está a fazer. É uma excelente oportunidade de aceleração da sua reciclagem intraconsciencial. Maiores informações com a recepção no CIAEC, pelo telefone também 20 35 25 26 52. Estão todos convidados. E para amanhã teremos o verbete Desviacionismo Tenepsístico, da especialidade Autoincoerenciologia, do verbetógrafo Oswaldo Vernet. Aguardamos todos vocês. Boa tarde.